precisar de um copo do tema. E aí, com uma massa de gesso, vamos preparar a massa para fazer um peso no copo. Vamos precisar de vários papéis de seda azul cortado pequenininho. E aí nós vamos fazer uma sanfona dobrando de um lado, dobrando do outro. Depois que finalizar e fez só uma tirinha, amarre no meio com um barbante. Em seguida, corte as pontinhas fazendo um boleado. E depois vá puxando folha por folha para cima até fazer a flor. Faça com cuidado, porque a folha de papel de seda é muito sensível, muito fina para não rasgar. Depois que a flor estiver pronta, pegue um molde do PJ Maxx, que eu vou deixar aqui abaixo no box de informações, e cole no centro dessa flor. Em seguida, cole a flor no copo. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, de curtir e compartilhar esse vídeo. Um grande beijo e até o próximo. Tchau!